Ô Romero, tá faltando alguma coisa não aqui na nossa orquestra leguminosa? Tá faltando só alguém pra dançar. Pois é. Cadê o pessoal do Fragmento, hein? Fragmento Urbano? Vem! Tá pra cá, chegou aí, vamos lá. Não, me fala se é a beterraba, se é a banana. É esse aqui, ó. Seta pra cima, amarelo.